Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Adriano que está falando. Seja bem-vindo ao vídeo, bem-vindo ao canal. Para você que está chegando agora, muito obrigado. Se puder se inscrever, deixar um like aí, agradeço desde já, tá bom? Pessoal, hoje eu tô com essa Frontier aqui, vou mostrar para vocês conserto de alternador. Fica no vídeo aí, eu já mostro para vocês, valeu? Bom pessoal, então eu tô aqui com essa Frontier 2009, tá? O que que acontece? A luz da bateria tá ficando acesa. Então o cliente tá reclamando que não carrega a bateria. Tem hora que carrega, tem hora que não carrega. Então aqui é o seguinte, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu já tirei o alternador, tá? Ó, o alternador vai aqui. Já tirei ele lá. Deixa eu dar um zoomzinho. Ele vai aqui. Eu já tirei, tá? Já tá aqui na bancada. Tá aqui, ó. Esse é o alternador, tá? Já testei o estator. Já testei o rotor, tá? Aí eu desmontei esse conjunto de placa retificadora, que é a placa, o regulador e as escovas, tá vendo? Então é o seguinte, aí eu vou testar, né, esse conjuntinho. Provavelmente o defeito é o regulador. Olhando assim, aparentemente os diodos estão bons, mas eu vou testar tudo, tá? Olhando aí, aparentemente tá bom. Eu tirei a solda para tirar o estator. Então eu vou trocar esse regulador aí, vou pedir um, vou montar tudo e mostro pra vocês. Tá? Vou trocar esse regulador, a plaquinha provavelmente vai estar boa, eu não vou precisar mexer, a placa de diodo, tá? E aí eu vou colocar esse conjuntinho e já mostro aí pra vocês. Bom, então pessoal, chegou o regulador, tá? Eu vou colocar ele aí pra poder fazer o teste direitinho. Eu já vi que a polia do alternador, depois eu vou mostrar pra vocês. Ó, aí tá o estator, já pus a placa de volta lá, prendi ela direitinho. Porque aí depois eu ponho o regulador aí dentro e já soldo tudo certinho, tá? Tá vendo? Encontrei o regulador da Icro. Tranquilo, aí eu vou pôr e mostro aí pra vocês. Então já tá aí, ó, soldado, tudo certinho, tá no lugar. Agora eu vou soldar o estator aí na placa de diodo, tá? Ele é 3 pontas aí, né, dupla. Eu vou montar o alternador e já mostro testando, aí ó. Já montei, tá? A polia que tá aí não é a dele, mas já funcionou, liguei, tá carregando direitinho. Tá vendo? Apagou a luzinha lá. Então assim, perfeito. Essa polia eu coloquei pra fazer um teste, que a polia dele nós vamos trocar. Já eu mostro pra vocês a polia dele. Que é aquela polia que ela é... Tá vendo? Essa polia, ela tem uma frição nela, né? Vamos dizer assim. Então ela roda livre, é uma polia de roda livre. E ela deu problema, ela fica... Tem hora que ela atraca e faz barulho. Então se tiver fazendo na sua também, pode ser essa polia, viu? Ela faz um barulho estranho. Tem uns que chega até a acender a luz do alternador por causa disso. No caso da dele aí, tava fazendo barulho. Então eu vou trocar essa polia. Como eu já testei, deixei o alternador prontinho. A polia eu consigo tirar ela sem precisar desmontar o alternador. Tem a chave estreadinha. Mas aí tá perfeito, ó. Tá vendo? Apagou, ó. Tudo certinho, apagou a luz. Funcionou direitinho, tá? Bom, pessoal, então, ó, chegou a polia da Zen. Vou abrir aqui, ó. Vou tirar ela aqui, já vou mostrar pra vocês, tá igual a outra que tava lá. Aí eu vou colocar, já eu coloco no alternador e vou testar ele de novo com essa polia. Pra mostrar pra vocês aí, tá? Então a outra tava patinando, fazendo barulho, precisou trocar mesmo, não teve jeito. Então trocou o regulador e já vou trocar a polia. Vou colocar ela no lugar aí, vou tirar ele daí e vou mostrar pra vocês já no lugar colocado. Aí, ó, colocado direitinho, eu vou ligar de novo, ó. Tá vendo? Funcionou perfeitamente, tá? Não tá patinando, apagou a luz, tá carregando. Agora eu vou colocar lá no carro lá e mostro testando no carro tudo certinho, mas é isso aí, tá? Se o seu carro estiver acendendo a luz da bateria, provavelmente é o alternador. Normalmente é esse o defeito que dá. Ele estraga o regulador, tem que ver essa polia. Enfim, leva na sua oficina de confiança que com certeza vai ser resolvido. Tá aí, pessoal. Colocado no lugar direitinho, tá? Correia esticada, tudo bonitinho, polia nova, regulador novo. Feito o serviço, tá? Então, agora eu vou funcionar ela. Vamos testar, ver se tá carregando. Tá perfeito aí. Carregando direitinho, perfeitamente. Agora é só liberar o cliente aí, funcionando, tudo direitinho, tá? Falou, pessoal, tem muito mais vídeo aí de dicas pra você no canal. Se você puder deixar um like, se inscrever, agradeço desde já, tá bom? É só você olhar aí que você vai encontrar muito mais vídeos de dicas. Tem mais vídeos sobre a Frontier, tem motor de partida também. Se você tiver a Frontier e estiver vendo,
tiver curiosidade, dá uma olhadinha lá que você vai encontrar, tá? Tá aí, ó, funcionou direitinho, luz apagada. Vou desligar aqui, ó, ligar de novo, ó. A luz da bateria vai acender, ó. Olha lá. Acendeu, tudo certinho. Perfeito. Falou, galera. Valeu. Fica com Deus. Quem gostou, deixa um like, se inscreva no canal. É nóis, tamo junto. Fica com Deus.